Salve, salve, galera! Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite para todos vocês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Os Brodões Oficial. Eu me chamo Marcelo Araújo. Estou com vocês todos os dias aqui na plataforma do YouTube, sempre trazendo o melhor do conteúdo. E o melhor do conteúdo tá aqui, ó. É a palavra de Deus. Estamos maratonando as escrituras de Gênesis, Apocalipse. E hoje a gente iremos começar a maratonar a primeira epístola do apóstolo Paulo aos Tessalonicenses. Vou até conferir se é isso mesmo. Isso mesmo. A primeira epístola do apóstolo Paulo aos Tessalonicenses. Iremos começar a maratonar hoje juntos. Ó, tá quase terminando, hein? Tá quase terminando essa saga, essa maratona de Gênesis Apocalipse. E graças a Deus, junto com vocês, iremos terminar, né? Graças a Deus, né? E vocês estão bem? Estão bem mesmo? Estão agradecendo a Deus todos os dias? Estão orando ao Senhor todos os dias? Estão pedindo para o Papai do Céu abençoar Jerusalém, Israel? Essas guerras, né? Guerra de Hamas e Israel? Só Deus para ter misericórdia, né? Tá tudo aqui, ó. Tudo que tá acontecendo. Das guerras. De tudo isso que tá acontecendo em Israel. Em Hamas. Tá tudo escrito aqui, ó. As profecias. As palavras do Senhor Jesus. Está aqui, ó. Então vem comigo. Vem comigo maratonar as escrituras sagradas. Vem ficar a parte de tudo que Deus falou e que Jesus nos ensinou. Os últimos estudos, as últimas instruções. Tá aqui, ó. Nas escrituras sagradas. Tá certo? Graças a Deus por esse dia maravilhoso. Eu fico perplexo, eu fico até emocionado em falar. Graças a Deus, né? Temos que dar graças a Deus todos os dias. Porque hoje é domingo. Hoje é domingo, hoje é dia 29 de outubro de 2023, ó. Falta só mais um dia, né? Só mais um dia para terminar o mês de outubro. Até as emoções. Eita, falta só mais um dia. Até gaguejo, meu Deus do céu. E eu não vou cortar. Eu não vou, quando eu for editar, eu não vou tirar essa parte. Porque é ao vivo, eu tenho que mostrar a realidade. Não é verdade? Falta só mais um dia para terminar o mês de outubro, para entrar o mês de novembro. E faltar só 2 meses para o Natal, o Ano Novo. Não é verdade? Graças a Deus. Então hoje é domingo, dia 29 de outubro de 2023. Graças a Deus. Fique à vontade, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, aqui Os Brodões Oficial. Tá certo? E aí, produção, vamos começar já? Vamos? Não? Ah, tem que fazer um convite. Olha o convite aí. Você que não é inscrito aqui no canal Os Brodões Oficial, por gentileza, não perca tempo. Inscreva-se aqui no canal, tá bom? Deixe seu like, seu joinha. Ative o sininho para receber notificações. Vídeos novos como esse. E também, ó, compartilhe. Compartilhe os vídeos se sentir no coração. Deixe nos comentários. Tá gostando, não tá? Deixe nos comentários. E outra, me siga no Instagram. Se você me seguir, eu prometo, eu vou seguir você de volta, tá certo? Me segue também, ó. Curte lá meu Facebook. Fechou? Tamo junto? Marcelo Araújo, sou eu. Estamos no Twitter, @bro23. @bro23 no Twitter. Tá certo? Tá pronto aí? Vamos aí? Vamos? E aí, produção? Já tá? Então pode apertar o play. Vamos começar, né? Vem comigo. Graças a Deus. Tamo junto. Legal, hein? Chegou a hora. Chegou o momento bom. O momento bom da gente começar a ouvir a palavra de Deus. E a gente vamos começar lendo aqui a sinopse, o resumo que a gente iremos abordar nessa epístola do apóstolo Paulo aos Tessalonicenses, aqui, ó. Aos Tessalonicenses, não é verdade? Graças a Deus. Aos Tessalonicenses, queria aí falar difícil aí, ó. Quase que eu fiquei atrapalhado, né? Quase que eu se atrapalhei. A gente vai estar lendo a sinopse, o resumo que a gente iremos abordar, tá bom? Vamos lá, graças a Deus.
pra gente entender um pouquinho, né? As instruções, as últimas instruções, ou as primeiras instruções, claro, do apóstolo Paulo aos Tessalonicenses. Vamos lá. Primeira epístola do apóstolo Paulo aos Tessalonicenses. Autor, Paulo, com certeza. A data, 50 anos depois de Cristo. O tema a ser abordado, os dois consolos do ministério, passado e a volta futura do Senhor. Palavras-chave, agradecimento, vinda, fé, esperança e caridade. Tá certo? Vou repetir, o autor, o apóstolo Paulo, a data, 50 anos depois de Cristo, o tema, os dois consolos do ministério passado e a volta futura do Senhor. Palavras-chave, agradecimento, vinda, fé, esperança e caridade. Origem da igreja em Tessalônica. O evangelho chegou à Europa pela primeira vez no ano de 49 d.C. Isso aconteceu quando, em sua segunda viagem missionária, Paulo e seu grupo responderam à visão noturna do homem macedônio e navegaram de Troade, lugar da antiga cidade de Troia, para a ilha Agélia de Samotrácia e depois para Neápolis, a cidade portuária de Filipos. A gente já relatou em Atos, capítulo 16, do 8 ao 12. Aqui o apóstolo encontrou a negociante Lídia, exorcizou o espírito de adivinhação de uma jovem escrava e se foi publicamente espancado e erroneamente preso. Ao saber que Paulo e Silas eram cidadãos romanos, as autoridades imperiais se desculparam, libertaram os apóstolos e os incitaram a deixar a cidade. Eles o fizeram, viajando cerca de 150 quilômetros em direção ao sudeste. Paulo e Silas chegaram a Tessalônica, como tinha por costume, relata Lucas nessa história. Paulo foi para a sinagoga do local e pregou durante várias semanas, argumentando que Jesus, o filho do carpinteiro de Nazaré, era de fato o ungido, o Messias, prometido há muito pelas escrituras judaicas. Aqui, Paulo estabelece a segunda maior igreja do continente europeu. Dentre aqueles que aceitaram a mensagem, não estava somente judeus como Aristarco, mas também gregos devotos, gentios que frequentavam a sinagoga, mas nunca haviam se convertido completamente ao judaísmo, fazendo a circuncisão. Além disso, o número considerável de mulheres importantes da cidade respondia à mensagem de Paulo. A fé que cristão em Tessalônica tinham tornou-se amplamente conhecida. Pelo menos duas vezes a igreja filipense enviou apoio financeiro a Paulo, enquanto ele estava em Tessalônica, onde ficou várias semanas. Enquanto Atos enfatiza as origens judaicas da igreja em Tessalônica, as cartas de Paulo a eles deixam claro que muitos deles, dizendo que dos ídolos vos converteste a Deus, como o louvor a ídolos na época do Novo Testamento era uma prática gentia e não judaica. A variedade étnica marcou a igreja dos Tessalonicenses. Tendo recebido o nome da irmã de um rei macedônio no final do século III a.C., a cidade de Tessalônica era a capital do distrito da província romana de Macedônia. E possuía um excelente ponto natural, localizava-se na formosa Via Egnatia, uma grande estrada militar romana que ia desde a costa balcânica ocidental até a atual Istambul, e era governada e também governada por
politarcas, uma classe de oficiais peculiar à região. Lucas mostra sua costumeira sensibilidade histórica usando esse termo raro. Atos 17, verso 6, magistrados da cidade, como antes em Filipos e depois em Bereia, o ministério de Paulo em Tessalônica chamou a atenção tanto dos oficiais romanos quanto de oponentes judeus. Os líderes judeus não estavam contentes com a mudança dos seguidores da sinagoga. Eles então fizeram acusações de que Paulo e seu grupo tinham virado o mundo de cabeça para baixo. Uma acusação muito séria, muito mais próxima da rebelião civil do que o dano público sugerido pelo longo uso de palavras familiares. Chamar Jesus de Senhor era empregar um título de outra forma aplicado ao imperador. Todos esses procedem contra os decretos de César, dizendo que há outro rei, Jesus. Muito positivamente, as autoridades romanas que revisaram o caso tinham incluído os maridos das mulheres distintas, persuadidas por Paulo. A ira deles pode ter piorado as hostilidades judaicas, como não conseguiam encontrar Paulo, seu anfitrião. Veja bem, Jason foi preso, de modo que Paulo teve de pagar fiança. À noite, Paulo e Silas partiram secretamente para Bereia, 100 quilômetros a sudeste. Mas logo que os judeus de Tessalônica souberam que a palavra de Deus também era anunciada por Paulo em Bereia, foram lá e excitaram as multidões. Portanto, em três cidades, sucessivamente, Filipos, Tessalônica e Bereia, Paulo e seu grupo partiram em meio à inquietação civil e tiveram seu trabalho interrompido no meio. Foi essa a recepção inicial do Evangelho no continente europeu. Aleluias! Ocasião e data. Ocasião e data. Durante seu breve ministério em Atenas, Paulo estava profundamente preocupado com a situação naquela nova igreja em Tessalônica. Então, quando não conseguia mais suportar a incerteza, nem planejar com êxito uma visita, ele enviou Timóteo de volta à igreja para investigar seu progresso. Timóteo trouxe um bom relatório de volta. Os tessalonicenses estavam prosperando em sua fé. Estavam igualmente preocupados com Paulo. As novidades a respeito de sua fé, em meio aos problemas, se espalharam amplamente pela Macedônia e Acaia. A província ao sul, tanto Paulo quanto os tessalonicenses ansiavam se reunir. Mas havia mais ministério para Paulo em Corinto, cerca de 80 quilômetros a oeste de Atenas. De Corinto, revigorando pelas boas novas de Tessalonicense. Tanto Paulo, e parece que Paulo escreveu a carta que hoje se chama 1ª Tessalonicenses. Dos cálculos baseado na inscrição de Galio, uma cópia pública de uma carta do imperador romano ao procônsul de Acaia, pode-se afirmar que 1ª Tessalonicenses foi escrito em 50 ou 51 anos depois de Cristo. A carta, com a posição ou a possível exceção de Gálatas, é portanto a carta mais antiga conservada de Paulo, e na verdade o primeiro livro do Novo Testamento a ter sido escrito. Os quatro evangelhos, embora descrevam acontecimentos anteriores, foram publicados mais tarde em sua forma final. Aleluia! Característica e conteúdo. Características e conteúdo.
escrita primeiramente em um tom de alívio e gratidão, Primeira Tessalonicenses é marcada pelo agradecimento em relação ao crescimento da igreja na ausência forçada de Paulo. A carta não contém uma teologia elaborada como Romanos, nenhuma repreensão ou heresia ameaçadora como Gálatas, nem conselhos pastorais extensivos como 1 Coríntios. O modelo comum na carta de Paulo, ensinamento teológico, seguido de aplicação prática, ligeiramente modificado em 1 Tessalonicenses, os capítulos 1 ao 3, ensaiam as lembranças de Paulo sobre seu ministério, entre eles, sua preocupação com o estado de fé que eles tinham, a comissão de Timóteo para voltar para a igreja, seu deleite no notável em saber da fé inabalável deles. Os capítulos 4 ao 5 contém as exortações características sobre assuntos como pureza sexual, caridade responsável, estima e apoio aos líderes, paciência e prestabilidade em relação às várias necessidades humanas. Está claro que esses conselhos só repetem o que Paulo recomendara antes, quando estava com eles, e que os tessalonicenses já seguem seu conselho, mas deveriam fazer cada vez mais, como também o fazeis, e também das frases cuidadosamente balanceadas em capítulo 1, versos 3, e da repetição dos termos em capítulo 5, versos 8. Está claro que Paulo e provavelmente outros antigos cristãos missionários falavam repetidamente da fé, esperança e caridade como um trio favorito das virtudes cristãs. Uma preocupação prática e doutrinária, provavelmente trazida de volta por Timóteo a Paulo, levou a uma maior ênfase teológica de 1 Tessalonicenses. Eles tinham compreendido claramente seus ensinamentos de que Jesus, ressuscitado dos mortos por Deus, voltaria e triunfaria. Entretanto, desde que Paulo deixara Tessalonicenses e Tessalônica, na verdade, vários crentes tessalônicos e da Tessalonicenses tinham morrido. O que aconteceria com eles, imaginavam os tessalonicenses, uma vez que Cristo ainda não tinha voltado. A resposta de Paulo encheu de esperança e, portanto, de consolo aqueles que choravam pela perda das pessoas queridas. Os mortos em Cristo, na verdade, seriam os primeiros a serem ressuscitados. Os cristãos vivos se uniriam a eles e seriam arrebatados para encontrar o Senhor no ar e estar para sempre com Ele. Um grande consolo. A linguagem de Paulo descrevendo a vinda de Jesus, dita 2 milênios do vocabulário da tecnologia urbana. O povo mediterrâneo do século I estava bastante acostumado à chegada ou à vinda esplendorosa, alegre, antecipada de um visitante real. No dia indicado, os cidadãos saíram da cidade para encontrar o visitante real, que vinha com um amplo cortejo. Gritos de aclamação e boas-vindas surgiram à medida que ele passasse e aqueles que rodeassem a estrada, então, se uniriam ao monarca que iria a um lugar determinado. Ali seriam feitos reconhecimentos e premiações especiais. Havia alegria e admiração com a chegada esplendorosa do rei, assim há de ser quando os vivos e os mortos forem para cima para encontrar o rei que vem do céu, nosso Senhor Jesus Cristo.
O tema da volta de Cristo, embora concentrado em capítulo 4, versos 13 ao 18, também é abordado em capítulo 5, do versos 1 ao 11. Na verdade, a vinda de Cristo acontece de um final da carta ao outro. Ver também o capítulo 2, 19, 13 ao 13. Cada capítulo em 1 Tessalonicenses refere-se a esse acontecimento futuro decisivo. Aleluias! Aplicação pessoal. Os cristãos em todas as épocas, como Paulo, os que ficamos vivos, esperaram confiantemente a volta de Cristo em seu próprio tempo. Por toda a história da igreja, havia aqueles que privavam a volta de Cristo de todo o seu esplendor, estabelecendo datas ou definindo limites. Aqueles que, quaisquer as idades que o fazem, estão alegando saber mais do que o próprio Jesus. Mas aquele dia e hora, ninguém sabe, nem os anjos que estão no céu, nem o Filho, senão o Pai. Marcos 13, verso 32. Imediatamente após o pronúncio da volta de Cristo, Paulo indica que a súbita volta de Jesus não surpreenderá os cristãos preparados, que colocam e colocarão a armadura apropriada, a qual trabalha em todas as dimensões de tempo, fé, passado, esperança, futuro e amor, presente. Que coisas estão certas? Primeiro, a volta de Cristo é um acontecimento futuro garantido. Segundo, esse acontecimento está mais próximo do que jamais esteve antes. Mas especificar uma data para a segunda vinda, ou especificar um momento no qual o Senhor deva certamente retornar, ou concentrar-se unicamente em sistemas proféticos detalhados que tentam suceder precisamente vários acontecimentos finais descritos na Escritura, tais esforços diluem a força da volta de Cristo, como revelado em 1 Tessalonicenses, a última linha de Paulo, afirmada duas vezes, capítulo 4, versículo 18, capítulo 5, versos 11. O texto grego usa exatamente as mesmas palavras. Sedentes contemporâneos dos tessalonicenses que se lamentam por aqueles que dormem em Jesus. Isso não desanima a expectativa, mas também não estimula os sistemas presunçosos de datar a volta de Jesus. Deus Pai revelado. Deus Pai revelado. Deus, o Pai, é a fonte da ira e do desagrado àqueles que se opõem a Ele. Mas para aqueles que o servem, Ele é o receptor de agradecimentos e a origem da salvação. Coragem, paz e aprovação. Deus ressuscitou Jesus e ressuscitará os mortos que confiaram nele e confiam. Ele é o Deus vivo e genuíno, o oposto de ídolos, a testemunha incontestável. A vontade de Deus se relaciona com a pureza moral, mas também com a ação de graças contínua. Sua palavra, o Evangelho de Deus, comparar com o Evangelho de Cristo, notadamente chega através de palavras humanas, em 1 Tessalonicenses, como em vários lugares da Bíblia. Deus é a fonte e o fim de tudo que se relaciona com a vida natural e a espiritual. Glória a Deus. Cristo revelado. Cristo revelado. Jesus é o Filho de Deus.
cuja morte e ressurreição fornecem um exemplo aos crentes que sofrem agora, mas que, como ele mesmo, serão ressuscitados no futuro. Os crentes de antes e de agora têm uma posição espiritual mística no Senhor, que todavia é prática o suficiente para ser a base do respeito para que governar os anciãos. A graça vem de Cristo. Mas, acima de tudo, em 1 Tessalonicenses, Cristo surge como rei que volta, o conquistador dos mortos, cuja volta esperada do céu dá conforto aos aflitos de coração e alegria aos que o esperam. Esse será o seu dia, o dia do Senhor. Aleluias! O dia de Cristo. Glória a Deus. O Espírito Santo em ação. O Espírito Santo em ação. Todos os cristãos podem afirmar que foi Deus quem nos deu também o seu Espírito Santo. O Espírito inspira alegria, mesmo quando em meio à aflição. Quando o Evangelho chegou em Tessalônica, ele não veio somente em palavras, mas também em poder e no Espírito Santo, em muita certeza, sugerindo uma mistura balanceada de discussão intelectual, o poder do Espírito, provavelmente com sinais e maravilhas e profunda resposta pessoal. 1 Tessalonicenses 5, versos 19 ao 21. Releva um caráter vivamente carismático do louvor em Tessalônica, a atividade profética que alguns estavam inclinados a conquistar, mas para o que Paulo pede aceitação verificada, suas palavras deveriam ser lidas a todos os santos irmãos. Aleluia. Graças a Deus, glória a Deus. Tá aí, finalizamos aqui a sinopse, o resumo, né? Aqui que a gente iremos abordar na carta do apóstolo Paulo ao primeiro Tessalonicenses, né? A primeira carta, na verdade, né? A primeira carta, a primeira epístola do apóstolo Paulo aos Tessalonicenses, não é verdade? Graças a Deus, né? Não vejo a hora de já começar a entrar já nos capítulos, né? Mas é no próximo vídeo, tá bom? Eu conto com vocês, espero que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje, tá bom? Que nem eu sempre falo, esse canal não é um canal de... é um canal religioso, né? É um canal de vídeos aleatórios. É que, graças a Deus, eu sou cristão, sentindo o coração de compartilhar com vocês as escrituras sagradas, a palavra de Deus, da gente estarmos maratonando junto de Gênesis Apocalipse. E a gente tá quase terminando, né? E tá aí esse conteúdo. Espero que vocês tenham gostado. Ó, espero vocês no próximo vídeo pra gente já começar. Vai ser 4 capítulos pra gente finalizar, tá bom? Maratonar e finalizar. Espero vocês. Tá certo? Vem receber a bênção apostólica. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e as doces consolações e comunhão do Espírito Santo estejam com todos nós. E que nós venhamos a selar com amém. Amém, amém. Olhar para o céu todos os dias e dar graças a Deus por Jesus Cristo, nosso Senhor e eterno Salvador. Amém? Graças a Deus, né? Tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado mesmo do conteúdo de agora, de hoje, tá bom? Espero vocês no próximo vídeo. Conto com vocês em nome de Jesus. Desejo do fundo do meu coração que o Senhor, nosso Deus e o nosso Senhor Jesus Salvador abençoe a todos nós, toda a tua família, toda a tua casa, tá bom? Que Deus multiplique o alimento na tua casa. Que Deus multiplique o teu salário. Você que está trabalhando, que Deus te abençoe e te dê saúde. E você que não está trabalhando, eu profetizo em nome de Jesus que Deus abra uma grande porta para você, para tua família, tá bom? Que você seja abençoado em Cristo Jesus, tá certo? Galera, tenha um bom fim de semana, aliás, um final, um bom fim de semana, um término de domingo, né? Não, um começo de semana abençoada por Deus, tá certo? Conto com todos vocês no próximo vídeo, Deus abençoe, graça e paz para todos, Deus seja sempre louvado, que a graça e a paz reine em Jerusalém, em Israel. Que o Senhor faça cessar toda essa guerra
de Israel e Hamas. Tá bom? E Hamas, né? H-A-M-A-S, Hamas, né? É, tá, Hamas, mas ele é pronunciado como Hamas, né? Então, Israel versus Hamas. Que Deus tenha misericórdia de Israel, de Jerusalém. Tá certo? Vamos continuar orando pelo nosso Brasil, por todas as nações, por todos os países, principalmente por Jerusalém e Israel. É que mais está precisando das nossas orações. Tá bom, Brasil? Conto com vocês. Deus abençoe. Tchau. Fica com Deus.